Aqui pessoal, ó, mais uma dica aqui, ó, da Jagcar. Volkswagen Voyage faz barulho a hora que você passa em lombada. Não só Voyage, mas Gol, Fox, Space Fox, toda a linha Volkswagen G5. Esse barulho é proveniente da barra estabilizadora, mais precisamente da bucha. Esta bucha aqui, ó, para quem não conhece, ó, a bucha da barra estabilizadora. Se ela não tiver folga, essa lubrificação, você arranca esses dois parafusos aqui pela frente, ó, este e este. Pode fazer um de cada vez, não precisa nem arrancar a barra inteira, não precisa desmontar nada da suspensão. Arranca esses dois, puxa para trás, lubrifica entre a bucha e a barra e lubrifica também a abraçadeira com graxa. De preferência com graxa naval, aquela graxa branca, graxa naval, graxa automotiva, que é resistente à água, para ficar um serviço mais bem feito e a durabilidade também ser maior. Do outro lado, mesma coisa, um trezinho aqui, outro trezinho mais em cima, puxa, lubrifica e monta. Beleza, pessoal? Mais uma dica aí.